Fala galera loucas, começando mais um vídeo e hoje é a estreia do Som da Saveiro. Meu aniversário eu resolvi passar dessa vez agora no meio da roça, gosto muito. Quem sabe aí, quem me conhece sabe que meu pai tem uma rocinha também, eu cresci no meio da roça e vim pro meio do mato, 15 km de estrada de terra. Olha aí como que a Saveiro tá. Olha lá, o som já sujou tudo, já alombrou. Mas enfim, né, vou fazer uma confraternizaçãozinha aqui. E galera, passei algumas semanas no foco total. Vocês viram aí o resultado. E eu não vou deixar escapar, né, agora de novo a mão. Mas hoje é o dia da recompensa, né, filho? Passei esses dias todos de ali restrição. E agora nós vamos tocar o pau. Som da Saveiro ontem já deu ruim, vou mostrar pra vocês aí. Eu cheguei muito na seca do negócio. E vocês vão ver o que aconteceu. Então já deixa aquele para o like, se inscreve no canal e bora pro vídeo. Valeu! Bom galera, primeiro eu vou mostrar pra vocês esse quadro que a gente tem aqui, ó, na hora que a gente tá na cozinha, olha isso. Não sei se vocês gostam, mas eu sou apaixonado com isso, viu galera. Tem coisa melhor não, olha a paz. Hortinha ali de alface, sem agrotóxico. Feijãozinho já tá aqui pra gente fazer um tropeiro, hoje pode, né? Olha isso. Vamos ver o que nós temos para comer aqui. Pedi para o pessoal fazer aqui uma linguicinha, arroz, nurfi. Nossa, vou até pegar um aqui. Vai ser daqueles, tá doido? Viemos também abastecido, hein? Olha aqui o que nós vamos arrumar aqui, galera. Vamos quebrar o pau aqui hoje, filho. Vai vendo. Aqui só tem Heineken aqui dentro. Tá um pouco gelado. Então é isso aí. Ó, aqui também, deixa eu ver o que tem aqui. Aqui tem gelo. Então nós estamos bonitos, nós estamos preparados, filho. Galera, se liga, ó. Ah, viu isso aqui? Seguinte, ontem eu e o Ralph quase lombramos a energia da casa, né, Ralph? Ó, você viu, filho? Instalando essas lâmpadas aqui que eu comprei. Tive que improvisar ali um negócio ali. Cara, mãe, vamos ver o que vamos fazer aqui. Mas ó, essa verona tá aí. Olha o som, tanto que já sujou, galera. Olha aí. Carvalho DT e dá trato em som também? Aqui tá fácil, tornadorzinho, pincelzinho, zero. Era caramelo, já tá. Olha aí. Eu vou contar pra vocês que eu já lombrei uns equipamentos aqui. Ligamos ela aí na parede, né? Será que tem energia? Hã? Botei o arzinho pra gelar aqui pra dar uma refrigerada. E o pau tá torando. Mas galera, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Já de cara, antes desse vídeo continuar. Que hoje foi um negócio, né? Eu fui ali em cima com o patinete do Ralph, ele é 4x4, lombrou já o motor de trás. Eu acho que só esquentou, senhor. Daqui a pouco nós vamos dar um cacete nele, não pode ficar com dó, senhor. Pois é, velho. E aqui é o seguinte, falei com o Ralph, seu Ralph, esse som baixo tá meio esquisito, velho. Só que ontem nós viemos torando, né? Quantos quilômetros que eu andei com o pau torando? Pode colocar aí 100 km, você rodou tudo que dava. O Fiestinha atrás tava tremendo tudo, velho. Nós abaixamos o vidro, desligamos o som do Fiesta e curtiu, viu? Galera, eu andei 100 km na estrada com o som no tudo que dava, filho. Ah, eu tava querendo, né? Tipo, descontar. Só que eu fui demais com sede ao pote e acabei fundindo aqui, ó. Esses dois alto-falantinhos aqui, ó. Esse e esse. Os dois foram pro saco. Eles estão dando tipo um barulho de... Ah, quer ver? Eu vou colocar pra vocês lá, pra vocês verem. Galera, vê se dá pra ouvir aí, ó. Quem for vida louca, dá um brindô! Não sei se vocês estão vendo aí, mas tá tipo assim, qualidade esquisitona, sabe? Tipo estourado mesmo. Assim será, nosso espírito é imortal. Sangue do meu sangue, sem menção rosa, sem massagem. A vida é louca, velha qualquer de passagem. Glória a Deus, glória ao justo do justo. Humildemente, glória do chapa. Quem for fiel de fé
deixar, levanta a mão pro alto. E aí, irmão? Só proceder, dura no se liga, vou dizer. É pra justiça e lazer, o baile. Isso, tô arrepiado, senhor. Pesado, ficou Ralph. O gravinho tá legal. Ele falou ainda que isso aqui não é tudo, não. porque... Ele deixou pra maciar, pra não fuder. Porque o Lucas falou que como o reparo é novo e tal, tem que dar uma maciada no som antes de botar pra moer, né? Então a gente não regulou ele pros graves regaçar, mas aqui, olha aí. Brincando com o coração, muito humildade e brindão, e aí, irmão? Vida louca, diretamente do chapa, só proceder, dura no te liga, vou dizer. É pra justiça e lazer, o baile rola, quem é contra mete o pé, venha curtir, com paz e amor e muita fé. Então galera, já começamos aí. Essa música até que não deu pra ouvir muito aqui não, que tá meio bichado do alto-falante. Eu vou trocar ali de música pra vocês verem se dá pra ver aí, pera aí. Não sei se vocês viram aí, mas ele tá dando um barulho diferente aqui, provavelmente deve ter impulsado. Mas, ou não, né, às vezes alguma coisa também que, sei lá, alguma regulagem, alguma coisa. E aí quando voltar a gente deixa lá no Lucas lá, porque tem que acabar também de regular o som. Mas galera, que top, tá? Nossa senhora, esse aqui ó, na rocinha, olha aí. Olha o Fiestinha ali, Fiestinha de carga tá ali, ó. Tive que vir no Fiesta e no Civic pra carregar os negócios. O Civicão tá ali. Porque na Saveiro, né, que o carro deveria ser de frete, a nossa não tem não, filho. A nossa é Saveiro de som. Aí, Fiestinha. Esse é valente, tá? Esse eu nunca vi igual. Aí. E a cena zona da Saveiro. Então é isso aí, o vídeo continua, vamos curtir mais o rolê aqui. Vão chegar alguns amigos meus aqui, gente dentro da minha casa. E o pau vai torar, pá. Anoiteceu, hein? Morena da cintura fina do conselho, a namorada, se tu se agarrar com ré, garante não baixa nada. Então a monta no cavalo que hoje vai ser pressão, simbora beber um dredo. Assim, ó. Mas ela ficou chapada, empinando o rabetão, desse jeito vai se acabar. Mas ela ficou chapada, empinando o rabetão, desse jeito vai se acabar. Então a monta no cavalo que hoje vai ser pressão, simbora beber um dredo dentro do meu caminhão. Ficou chapada, empinando o rabetão, desse jeito vai se acabar. Mas ela ficou chapada, empinando o rabetão, desse jeito vai se acabar. Mas ela ficou chapada, empinando o rabetão, desse jeito vai se acabar. Mas ela ficou chapada, empinando o rabetão, desse jeito vai se acabar. Acabou demais o Antônio pro pau. Parou! Mal te querem bem, bem te querem mal. Nunca é melhor que eles, pode ter certeza, pra poder chamar de braço fiel. Só 1 em 1 milhão que transmite pureza. É cada um por si, Deus por quem merecer. Sua colheita fará jus ao que semeou. Vou te lá pra cá, eu vi, faz nos retroceder. Hoje ganhou com ódio a semente de rancor. O alto-falante já foi pro pau, filma aqui. Foi mesmo? Travou, ó. 3. Foi pro saco. Esse cara tá derretendo, viado. Olha o cheirinho. Cheio de Mag Space. Cheirinho de Mag Space. Bota a mão no alto-falante aqui, só. Tá pegando fogo, só. Fritou, ué. Faltou aí, hein, pai. Olha o cheiro de Mega, só. Pode desligar aqui, que aqui já deu o que tinha que dar, já. Bora ligar o som interno aqui, então. Que isso é isso? Que é isso? O cara chegou ali e falou, não, eu tinha uma caixinha trio, tem outro falante guardado lá. Nós chegou lá, o SDS 0, só. Tava até solto, só. Aqui, tem uma música do seu pai, não? Tem 405 se precisar também, tá? Sério, velho? Repara, tem tudo lá.
Meu cunhado, senhor. Meu cunhado tinha um 2.7K aqui, senhor. 1350. Bora botar olha lá aqui, então, senhor. senhor. Funcionando liso, senhor. Bora lá então, senhor. Você é doido? Bota. Aqui, não tem que desligar o som não, viado? Não. Oh, olha aí, Igão. Ô, Igão. Aqui, o outro tá indo pro pau também, tá, Tá, pai? ele tá rachando. Aqui, meu cunhado tinha um STS guardado ali, viado. E o Mini era a versão vai arrumar aqui. Não, uai, o cara tem, é o mimo, né, filho? É, o final de versão, ué. É o Neo. Ô, quem disse que vai parar, senhor? Não para não, senhor. O cara já meteu. Olha isso! Caralho, velho. Acabou. Agora tem que desativar o outro, não vai queimar o outro ou não? Foda-se. Ah, bota pra torar, ué. Ah, já foi um, já foi três, né? 1, 2, 3, né? Nossa, o outro tá indo pro pau. Ô, Ralfão, vai lá, Ralfão. Dá pra você cortar esse quebra-rede? Eu vou deixar o Ralf cortar. Ô, Ralf. Vai lá, eu vou filmar. Corta lá pra nós. Não, mas aqui, essa saveira é vitrificada só. Aqui é 4 camadas da 18H. Olha isso! Olha isso! Mais um pra nós. Olha aí. Bora, pai. Olha aí! Para, senhor! Essa picanha é pequena, só deu 5 pedaços. Põe no fogo lá, Cris. Aqui, a picanha é pequena. Ela só deu 5 pedaços. Cadê o parafuso? Tá dentro da caixa, não? Você não guardou, não? Agora a saga do parafuso. Tem parafuso? Pergunta ao meu cunhado se ele não tem parafuso, velho. O cara já tinha um alto-falante. Pergunta aí se tem um parafuso. Vou iluminar ele, vai que acha. Voltou! Aê! Vai dentro! Cada vez melhor, a massa se une. Tem um motivo só, levar a dança do canguru e da cabeça. E dançar a dança da dia, não se esqueça. Salgueiro, Voltou! de emoção, de corpo e alma. Nação, Então martela, martelão. Levante a mãozinha na palma da mão. É o bonde do Tigrão. Então martela, martelão. Levante a mãozinha na palma da mão. É o bonde do Tigrão. Quer dançar? O Tigrão vai te ensinar. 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 Vem, liga o som, deixa o cantador rolar. É meter seu volume, é o Tigrão quem vai cantar assim. Vem, liga o som, deixa o pancadão rolar. Aumenta o seu volume, é o Tigrão quem vai cantar. Elas são maravilhosas. É, galera, queimou o outro. Sequência de papo, de quatro, eu jogo rabo de quatro, jogo rabo, sequência de toma, sequência de papo, de quatro, eu jogo rabo de quatro, jogo rabo, sequência de toma, sequência de papo. Marca pra nós se ver, pode ser pra ferver. Hoje eu quero você, vem me satisfazer. No teu jeito que eu me amarro, de quatro eu jogo rabo, sequência de toma, sequência de vapo. De quatro eu jogo rabo, de quatro eu jogo rabo, sequência de toma, sequência de vapo. Ô, Rony, dá sua avaliação aí do rolê ontem. Foi violento. Eu tô todo até agora. E os outros falantes aqui que sobraram? O bicho tá igual pedra. Ó, esse aqui. Ó. Travou tudo. Aquele ali, ó, do meu cunhado, que nós encontramos aqui, tá funcionando ainda. Tá bom.
Aqueles dois a gente também foi pro saco. E aqui, ó, o outro aqui, ó. Então 4 alto-falantes morreram. Aí nem mexe, ó. Esse aqui travou também, ó. Nem mexe. Nossa, o rolê ontem foi maluco, tá? Vocês viram algumas partes aí do rolê, né? Foi top demais, galera. E agora, vamos ligar o som ali e vamos acabar com o domingo aqui. Se for queimar o outro ali, né? Agora é do meu cunhado, que eu vou ter que pagar pra ele. Mas tá bom. Foi top demais o rolê ontem. Tamo junto demais, espero que vocês tenham curtido aí. Acho que muita gente vai se identificar, né? Quem gosta de som, que a gente vai e mói mesmo. E é isso, velho. É negócio de... Aqui a gente mostra tudo 100% na real. Voltando agora, vou deixar o carro lá na Som Legal pra trocar esses negócios aí, regular, né? Que não tava 100% regulado. E depois, pau de novo no Som da Saveirinha. Tamo junto, valeu e até o próximo vídeo.